Tô mostrando para vocês aqui debaixo da mata, aqui a água. E aqui em redor, como tá fresquinho. Hoje tá calor aqui. Mas tá uma delícia aqui debaixo da mata. Na beirada do córrego aqui. Arroio, sei lá como é que vocês conhecem. Olha quanta coisa linda lá pra cima. O lugar que mais me deixa tranquila é vir caminhar debaixo da mata. Perto da água, esse ar puro, fresquinho, barulho da água. É uma terapia sem precisar de remédio. Eu adoro andar no mato. Então era isso.